dias, meu nome é Duda do canal Georgia Ideas e hoje é véspera de Natal e eu vim aqui para agradecer a todos por ter dedicado um tempo para assistir meus vídeos. Porque eu sei que apesar de vivemos num mundo conectado, estamos cada vez com menos tempo. Mas hoje é um dia de deixar aqueles pequenos males entendidos de lado e passar uma mensagem de carinho, dar aquele abraço, aquele grande sorriso para os outros e sempre ajudá-los. E guys, eu quero mandar do fundo do meu coração um Feliz Natal pra vocês e tchau!